Ya es caro. Hola. Ya es caro. ¿Tú ves, cara? Mato quantos? Cara, eu tô indo farmando aqui material. Eu tô completando os desafios da semana dessa. Matei um, ó. Eu deixei o cara de vida. O outro pegar e eu vou. Acontece muito aqui, cara. É, já jogou Free Fire? Qual? Free Fire. Ah, tá, já. Ah, é. Esse cara aí não consegue. É, mas se tiver deitado, aí não tem como mais não. Né? Aí antes. Antes, quando lançou o Free Fire, quando deitava, já pedia se o cara finalizasse, era aqui dentro. Né? Nossa, tá com a sua vida aí. Eu? É. Ah, não. Não. Morreu. Uai, é o cara que tava com pouca vida, não sou eu, não. Olá, hermanitos. Como está? Tudo bom, manito? Seu nome é. Seu nome é Eulito, sei lá, é? Você não, fala meu português? É, pode. Ah, tá. Fala. Fala. Vocês estão. Tu tá longe, hein? Que o. Céu. Eu tô na torre esporte. Aham, eu passei lá. Carreguei um Ascar, B90, Shield. Uhum. Agora tô com 90, 95 de shield. Por se te live em Brasil? Hã? What? Em que cidade vivi de Brasil? Ah, Minas Gerais, no... Conselheiro Lafayette. Aham. É, redenção. Alguém tiver essa redenção aí? Não. Nossa, velho. Quem conhece redenção é o Dante. Estamos liquidando, cara. Estamos ganando, manito. Ok. Cara, não tá contando a estrutura que eu tô criando, cara. Que viagem é essa? Você tem o um passe aqui... de batalha? Eu? É o passe de. Hã? Eu? Tá falando comigo, é? Eu tenho! Mas é, essa conta aqui não é minha, é do meu pai. Yobá! Tem que matar alguém com escopeta ainda. Eu vou matar o cara na minha frente. Olha o balão caindo na minha cabeça. Uhum. Tem um monte de cara aí, né, os caras vão querer pegar e eu vou ficar só dançando. Sobe aí, amigo. Ah, véi, ah. Legal. Tô com 7 shield. Alguém quer? Cara, tem muito shield no. Nesse modo, cara. É? É fácil, tá. Ah, me prende! Ah! Boa, para de me prender! Eu não sou noob, não! Sabe quantos que eu matei?
50 y 0. Zero. Cara, isso que é ruim na escopeta, velho! Muito lento. Eu tô... Ei, tu viu? Vocês viram a nova arma? Vi. Apelão. Ela também é pior que a escopeta em questão de velocidade. Cara. Eu achei ela apelão. Ela dá dano do caramba, só que... Aham. Uhum. Apelão. Praticamente um tiro que você acerta, você mata. Só que, né, como sou eu. É, no quartinho eu vi lá, era dois tiros. Cara, se você estiver perto, você consegue matar com um tiro. Maradona ou Pelé? Apelona demais. É. Até que não, cara. Pelé. Tipo, você tem que ser bom de mira. É, o que é? Shield aqui, ó. Tem não, que tá sobe. De boa aqui. Eu tô com 13 shield. Uhum. Quer um pouquinho que eu quero trocar pelo ar? Você pode trocar aí, cara. Então vem aqui de mim aqui. Não, tô de boa, tô com shield também. Eu tô com preguiça de tomar. Vou ficar com 10 shield aqui. Você tá aí debaixo de mim? Ah, não, tá aqui. Eu tô aqui em cima. Tô procurando esse cara pra matar com os copetes. Uai, eu tô atrás de você. Ah, tem cara aqui, parece, nesse jogo? Não sei. Ah, mano, o cara usa coisa portátil só pra mim não pegar a torreta, mas eu peguei de novo. Ah, ah, nossa, eu vou matar ele. Vamos, manito, vamos. Ô, cara, vou vingar sua morte. Vou matar um. Ai, sai, sai. Eu tô com pouca vida. Manito, sou cavalo. Tem um cara de snipe, tem um cara de snipe, tem um cara de snipe bem por ali, ó. Você pode me dar cobertura? Eu tô sem snipe, cara. Eu tô longe de você. Nossa. Os caras do nosso time tacando gigante um no outro. Oh. Sou cabal. Ô, oh, tem aquele cara que te matou? Tá na vida. Na vida, mano. Otário. O cara tentou tacar um portátil aqui pra eu não pegar o airdrop e se fuder. Ele me prendeu aqui dentro, cara. Pulo. Uai, onde você está? Peguei esse carro dourado só pra ele não pegar, pra deixar de soltar. Ih, nós estamos ferrados, vem aqui. A gente tá ganhando. Tirei 20, o cara voando. Eu ele vai me puxar, ele vai morrer. Nossa, cara da piada. Morreu? Cara, eu tô procurando os inimigos, só que eu não tô encontrando. Matei. Eu vou caçar meu shield, que parece que foi tentado, tomara que não. Eu tinha deixado guardado. Viu? Essa dose é muito roubada, velho! É a nova? É. Tem nem como trocar com ela, velho. Uai, só sair de perto e dar um... É, mas e se o cara chega perto? Ah! Eu não sei! Ah, contou com a tática! Oi! Não, pera aí. Contou não. Ah!
fez dar uma luta, tá doendo. Nossa, velho, lute que bom. Nossa, o cara tá de foguete. Quem que é o balão mesmo? De novo, morri. Ah, peguei. Peguei, torreta. Cara, eu não tô vendo muita graça usar a torreta, não, cara. É, cara, tá de fácil matar com ela, cara. É, eu posso tirar a cabeça todinha. Aí os caras matam lá. Nossa, como que o cara me matou assim? Quantos você matou? Faz 24 horas que eu morro. É só você apertar F pra você ver quantos que cada um da sua equipe matou, cara. É, eu tô. Matou 4, matei 2. Não, matei. Tá vendo o Elkin? Nós já ganhamos essa partida aqui. Praticamente. Mas o cara pode durar ainda. Matei outro aqui. Vou usar a minha fogueirinha. Cara em cima da árvore usando minha tática, tá achando o quê? Tô barquinho. Nossa, o cara. Bueno, muchas gracias por ver el video, suscribirse y darle like. Nos vemos mañana con un nuevo video, chicos, así que atentos. Todos los días video nuevo. Hay a veces que intercalo y pongo temporada 6 y a veces temporada 7, pero bueno, lo que pasa es lo siguiente. Tengo mucho material que ya grabé. Nos vemos mañana con un nuevo video, ¿ven? Chau, chau.